do sinal. É assim que se começa o vídeo. Não, ônibus não, vira, vou ficar dando mão não. Caralho, vou me molhar todo. Chover. Tio Lima vai se fuder. Beber com força que é boa olhada, né? O Jetta vai se estrepar aí, velho.
não pega, não pega. Deixa assim, ó. Vamos lá. Boa. Ó. Já tô depois. Acelerou, arregou, né, fi? Tá vindo de boa. Caindo golzeira. Tá gravando, né? Nice! Alerta vermelho! Choveu um pouquinho, nem molhou a calça. É ruim pegar chuva assim, você se molha todo, fica horrível a coisa. É bom, que bom. Deu uma aceleradinha. Tira o corró igual o Cruz já fala, da moto.